PI just says pop up button. Other lock removed. Parking brake set. All switches. Off. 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 Circuit breakers all in. Static air off. Inertial. Standby flat motor guarded. On. Closed. Closed. Bridge. Emergency. Our lever, power, propeller, fuel conditioner, fish off in cabin heat, fire wash it off. Emergency equipment, ok. Então, PI access to pilot. Auto-lock remove, parking brake set, also switches off, circuit breakers all in. Static air off, inertia separator normal, flaps, motor checked. Fuel duct selector, ventilation, air conditioning, bridge, emergency, trims, fuel shut off, cabin heat, fire shut off, EFB checado. Emergency equipment. Para o nosso preliminar cockpit preparation. Battery on, avionics 1 and 2, database checado, rain prediction, procedure, departure, em vez de estar carregado aqui, rolip no bravo, deixa eu ver aqui, ó, jeep no bravo com rolip, deixa 9192, ligar as luzes aqui, já pedi autorização pro pegar o ATIS. Afonso Pena, International Information Victor, 190 Zulu Winds R360 at 6 knots, visibility unrestricted, 4500 feet clouds. Temperature 23, dew point 10. Current QNH is 1022. Arriving and departing runway 33. Decolagem do 33. E autorização. 5493, British copy. 5493 is cleared to Sierra Sierra Uniform Victor. Climb via the Jegi 1B departure with Aurora transition. Then direct to Sierra Sierra Uniform Victor. Expect departure runway 33. Maintain flight level 100. Squawk 5420. 5493 is cleared to Sierra Sierra Uniform Victor. Climb via the GGI-1B departure with the Arab transition. Then direct to Sierra Sierra Uniform Victor. Maintain flight level 100. Squawk 5420 Azul 5493. Azul 5493 read back correct. QNH is 1022. Contact ground on 121.9. When ready for pushback, have a good one. QNH is 1022 ground on 121.9 Azul 5493. Então, a CMR na nossa rota 1700, flat number 5493, anotado então 1022 com 23 graus. Vamos para o nosso briefing. Deixa eu deixar aqui no smoke safety belts e o battery off. Então, battery checado, 25 volts, external power off, avionics off, fire initiator test checked, AGPWS checked, fuel quantity checked, avionics off e no smoke safety belts off. Então nós estamos numa aeronave Charlie 208, 867 HP, com CNI T-CR. De Notans para operação nós temos aqui em Curitiba algumas, só tem o Papi da 33, vamos lá, checando um por um aqui, né? Então a gente tem fechamento de pista às 3h45 às 8h Zulu, Taxiway Charlie Equifox Unusable, Runway 33, Papi tá sem uso também, pista no 5 tá sem Papi também. E as bases da pista 1 no Uno são os nossos Notans aqui para operação em Curitiba. De meteorologia nós temos algumas informações aqui, não. Lançamento de parachutista também para Notan. Aí lá em União da Vitória, sem nenhum Notan significativo. Nós vamos retornar com a alternativa seria aqui em Curitiba. E aí caso negativo em Curitiba, a gente vai para Joinville, mas aqui já está setado também o nosso plano de voo. Meteorologia no momento para União da Vitória, né? Segundo Remed, Redmatch, nada de meteorologia. Temos algumas descargas elétricas aqui só no setor sul, lá do lado de Porto Alegre, tá muito longe da gente aqui, ainda não vai influenciar na nossa operação. A rota prevista então, né, de Curitiba para União da Vitória, previsto 46 minutos de voo aí, 110 milhas, né, no total, na proa magnética 267. Nossa saída vai sair um pouquinho mais para o norte aqui, vento de travessa aqui na rota, tá bem tranquilo para operação. Mais uma vez aqui, né, as nuvens baixas também estão sem nada significativo. Risco de pássaros, antenas, balões, risco de hotspot, aviação geral e também risco de edificações. Frequência do azul já conhecida e citada, restamente povoada e evitar balões maior incidência no mês que a gente está intercorrente aqui. Tráfego de GP no porto seria com relação à bacaxeria aqui do nosso lado. Áreas descampadas aqui, como a gente vai decolar da 33, caso necessário a gente fazer um retorno aí, acho que a pista 29 é o mais aconselhável aí para nosso retorno em emergência. Pista seca 20 nós, o limite da unidade de travessa e peito de cauda no máximo de 10 nós para nossa decolagem. Então, lendo do DataCard, então, ó, a gente está no Charlie 208, 867, nós vamos decolar com altitude de 29,689. Na temperatura de 23 graus, vai dar um torque de decolagem de 2.200 com climb power de 2.000.
CMR para essa rota de 1400, a gengibre nova com nível 100, na pista 33 com pista seca. A decolagem com flap 10 hoje, o inercial normal. Já temos aqui também informações do aeroporto de destino e de alternativa já preenchido caso a gente retorne para Curitiba ou a Joinville, aqui já tem também a informação meteorológica. Então, só confirmando, né, com 23 graus nós vamos 2200 libras de torque para decolagem e após a decolagem o climb de 2000. E aí, como nós estamos com aproximadamente 8.300 libras de peso total, de acordo com o nosso manifesto de carga, nós vamos usar 2.963 pés de pista aí para decolagem. Charlie November Tango 2553 com 45. Charlie November Tango 2553 com 45. Então, Curitiba Union da Vitória. Nós vamos decolar com 6 passageiros, 462 quilos, com índice de 11. Nossa carga está distribuída, então, 75 aqui na zona 6. Mais os pods Bravo e Charlie, né, com 60 quilos no total, 135 quilos de carga, mais os passageiros, então um total de payload aí de quase 600 quilos. 24 índice aqui, e aí a gente 3786 nosso peso de decolagem, vai dar um índice de 31, e o pouso 3623, 30, o pouso lá em Curitiba, já assinado o manifesto. Vamos rodar com 85, subindo com 95. Nossa saída, gengibre no Bravo com transição em Roribe. Decola da 33 direto, polar restrito, que é 5.000, aí a primeira restrição seria gengibre no 120, mas nós vamos no nível 100, então direto Roribe. Muito provável que após polar a gente já seja autorizado direto destino. MSA do setor 5.300 pés, e aí a nossa transition vai ser de 9.000, se eu não me engano, 9.000 pés. Táxi previsto, nós estamos aqui na posição 20, segue com curvas, a gente libera aqui à esquerda, direita na Eco, Bravo, Fox, até o ponto de espera da 33. Qualquer anormalidade, então, até 60 nós vamos abortar com um calate de stop. Após os 60 nós, o stop seria somente por engine fire, engine failure, wind shear e aircraft on safety fly. Após a decolagem, como nós vamos decolar com flap 10, velocidade indicada aí seria de 95 nós. No EX, né, como a gente vai decolar com takeoff approach, mantendo 90 nós aí em qualquer emergência. Fazer o meu flow aqui então. Battery, avionics. Manete checadas. Before takeoff checklist. Pre-flight inspection completed. Shocks and covers removed. Parking brake set. Fuel quantity 1450 pounds. Down to the line. Pode pedir autorização, por gentileza? 5493, request engine start. 5493, engine start approved. Engine start approved, Azul 5493. Clear left. Clear right. Rebust. Avionics 2. Below the line. Doors and windows closed. Beacon on. Fuel bust on. Avionics 1 on. Fuel tank selectors both. Emergency power lever normal. Power lever idle. Propeller control lever full forge. Fuel condition lever cut off. Propeller area. Clear. Before start checklist completed. Back. Nearish. Time. Start. Start and on. Ignition on. NG, oil pressure, no fuel flow. Fuel flow range, monitor NG e NITG. Starter saiu, 30 segundos, reset. Então, starter off, fuel boost normal, on. Avionics number 2, inertial. Air conditioning, deixar em ventilate, a gente está com 23 graus, aliás, vai para cool, né? Flap, take off approach. Ventilations closed por conta do ar-condicionado. A gente coloca o radar em on e o rain prediction executado. After start, standard power off, fuel boost normal, CAS, extinguish, radar, standby, inertial, bypass, trims, set e altimeters. 1022 set, 1022 set. After start checklist completed. Só pedir autorização para o táxi. 5493, request taxi. 5493, taxi to runway 33 via taxiways Bravo. India, hold short runway 33. Taxi to runway 33 via taxiways Bravo. India, hold short runway 33 Azul 5493. Parking brake released. Brake check.
Controls check. Flight instruments, heading, bearings, chassi 115-1650 aqui, standby. Clear left and clear right. Before takeoff checklist. Briefing, confirmed. Suction gauge, check it. Flight controls, check it. Flight instruments, checked. Flaps. Take off sets down to the line. Out cell 10. Azul 5493, contact tower on 118.15. Enjoy your afternoon. Tower on 118.15, Azul 5493. Slide swap, park brake set. Temos nenhuma aeronave aqui na retaguarda. Engine, system, inertial, 400 libras de torque. Então a carga está no gerador, down trip. Gerador off, standby power on, passou a carga para o alternador e 27 volts. Reset, carga de novo no gerador, alternador zerado, engine e overspeed. Checado aqui o botão, acelerando 1750, mais ou menos 60 de hélice, bateu, solicitar autorização para decolagem. Estamos prontos. 5493, ready for departure. 5493, winds are 360 at 6 knots, cleared for takeoff, runway 33. Cleared for takeoff, runway 33, Azul 5493. Parking brake released. All lights on. Okay, takeoff, runway 33. I idle. Below the line. Overspeed standard power test, check it, takeoff runway confirmed. Taxi lights on, in stern lights on. Radar on, transponder out, cabin heat mixing air control, flight push, inertia separator normal. If you continue to have a high idle, before takeoff checklist completed. Okay, takeoff. Takeoff power set. Speed alive. 60. Rotate. Azul 5493, you have traffic at 10 o'clock miles at 3,150. Acceleration altitude, set flight level change, 108 knots. Flaps up, speed jacket, flaps up. Autopilot on. Climb power set, ignition, okay. After takeoff checklist. Engine lights off, inertia normal, climb power set, flaps up, engine instruments, check it. Down to the line. MSA, speed 115. 115 set. Okay, estamos passando 0 milhas de pular agora. Vamos voar direto do destino. Light plan. Azul 5493, good afternoon. Radar contact. União da Vitória. Activate. Confirm. Confirm. Heading cell 264. Nordeste. Position altitude.
Set standard. Tender set, passing 089. Check, below the line. 1000 to go. Altimeters. Standard set, twice. Standard set, after takeoff checklist completed. 5 graus, Tito stall heat on, air conditioning off. 100 to go, out S. Azul 5493, contact Curitiba Center on 135.8, have a good one. Center out 10,000. 4 graus, 5, Center Azul torque 1390. Azul 5493, good afternoon. Radar contact. Um 390, consumo de 316, 327, está bem abaixo. 139, taxi lights off, seat belts, head in sync, climb set, power set e RPM set, ERH exercise. Engine failure immediate after takeoff. Airspeed 9 knots. Power lever idle. Propeller feather. Fuel control lever cut off. Wing flaps handle as required. Fuel shoot off. Oil knob pull off. Fuel tank selectors off. Battery switch off. Cabin door on latch and land straight ahead. Evitar curvas de grande inclinação devido à baixa da performance e também aumento da velocidade de stall em curvas de grande inclinação. Então, recomendado é sempre seguir à frente, uma área descampada e pouso à frente. Carriage exercise completed. Bom, já a gente volta. Quando eu estiver iniciando a descida pro destino, a gente volta com a gravação. Até daqui a pouco, pessoal. Estamos quase no ponto ideal de descida. Então, para a meteorologia lá, a gente não tem informação meteorológica, mas como os ventos predominantes aqui na região estão mais calmos, né? Conforme a gente viu lá na saída em Curitiba, muito provável que a gente vai usar a pista que fica para o lado do circuito do Cristo, que é o que a gente quer treinar hoje aqui. Então, sem nenhuma limitação, nem nada de performance limitando a nossa aeronave, nenhum item meu. A configuração lá vai ser de flap full, a VRF vai ser de 80 com aproximação de 90 nós. Pista seca no momento, airport briefing da localidade. Risco de antenas, pássaros, fios de alta tensão, risco de CFIT, pouso somente com o comandante, pista estreita, o risco também de veículos ali nas cabeceiras e o risco de um enchi quando tem condições de formações como uniformes. Circuito de tráfego então deve ser realizado a 1.500 pés de altura, 3.960 pés, então nós vamos descer até 4.000, já setado no altitude selector. Nossa, temos o Morro do Cristo ali que fica 1.8 milhas náuticas da pista 16, né? A 950 metros de elevação. Temos algumas antenas ali, tem um morro também que fica nesse setor aqui da posse do rio aqui, né? Então a gente vai pousar na cabeceira no 7, vamos fazer uma curva um pouquinho antes do Morro do Cristo aqui, tentando fazer para treinar esse circuito que é mais fechado ali, né? Cabeceira 35 horas deslocada, pouso exclusivo de comandante, decolagem de primeiros oficiais somente com 100 horas de operação na empresa já. Setor norte, então, setor com bastante elevações, né? Tem esses morros aqui atrás também. Setor sul com menos obstáculos. E aí o aeroporto Maria Magalhães está localizado no eixo de decolagem da 1-7. Então, não é um caso, não vai interferir pra gente aí. Então, o pouso a gente executa aqui na 1-7, que a gente quer treinar realmente fazer o circuito aqui pela praça, essa região. E aí a gente livra aqui no terminal central depois de um backtrack. E aí, livrando à direita aqui. Então, o total de pista lá tem 1.000 metros com 30 de largura. Então, o landing distance available lá, 955 na pista no 7, por conta das cabeceiras deslocadas. Decolagem é obrigatória com flap 20 e takeoff approach. No caso, nós estamos no EX, vai ser com takeoff approach. O pouso vai ser com full lá mesmo, né? E aí, as limitações de decolagem aqui com relação à performance, caso a gente precise fazer alguma conversão para poder decolar de lá depois. Limitantes. Pista seca, somente o componente de través aí no máximo de 10 e o máximo de componente de cauda de 5 nós. Então, na final, a gente faz um cross-check aqui e verifica se não está nada fora dos limitantes aí que a gente precisa para fazer essa operação. Caso contrário, a gente arremete e segue para outra cabeceira. Nós dois estamos chegando lá, então, com 1.000 libras estimado. A gente vai alternar Curitiba e, se necessário, ainda Joinville. Nós vamos iniciar a descida agora mesmo, já liberar aqui vertical speed minus 500. Não vamos recrutar nenhuma star. A gente está descendo então até a nossa grid de mora de 6.000 pés aqui na frente. Quando a gente não der visual, a gente mantém ainda 6.000.
e a descida até 3.900 com o circuito de tráfego. Lá a gente vai executar a chegada visual, então o circuito de tráfego padrão, com curvas à esquerda, ascensos com descendo a 4.000 inicialmente. Caso de revertida, a gente segue na proa da pista até atingir a aceleração, a altitude de aceleração. Se for por conta de vento de cauda que a gente arremeteu lá, a gente procura de repente fazer o circuito para 3.5, e aí a gente sai com curvas à direita, e aí fecha curvas à esquerda novamente para poder ingressar no circuito. O táxi, conforme a gente comentou, executa o backtrack no final da pista, retorna e livra à direita no pátio principal. Algo a acrescentar para o nosso briefing, podemos iniciar o nosso descent checklist. Então, approach briefing, conforme. Taxi lights on, minimums 6.000, 3.960 pés, que é a altitude do circuito. Down to the line. Estamos com 9 minutos para descer 5.000 pés, está dentro do circuito aí, vamos descer com 600 pés por minuto para encaixar certinho na entrada do circuito. Como Curitiba, pelas elevações lá em 9.000, aqui a gente pode já descer também, vou deixar ajustado em torno de 1.020, que era o que estava bem próximo lá de Curitiba, como nós não temos informações meteorológicas aqui na região, né? Então, transition level, set QNH twice set, passing 9.500, cross check, below the line, altimeters, 1.020, twice set, 1.020, pitot stall heat, já estamos com 4 graus ainda, sem nada de umidade, vamos só aguardar o pitot. A gente descer um pouquinho mais, né? Atingindo 5 graus aqui. Com 6 graus, a gente já desliga o pitot stall heat. Então, hold checklist, pitot stall heat. 5 graus aqui, sem a umidade visual. Eu vou já desligar ele aqui. E o resumo checklist, pitot stall heat, off, descent checklist completed. A gente está sem nada de umidade aqui. A gente está na descida contínua, então ele já vai subir para 6 graus aqui. Tá visual aqui com a União da Vitória, 100 to go. Alt S, Alt 4000, Heading Mode, Heading Cell 3, 4-0, só fazer uma redução, e 4.000 pés, através da cabeceira, visual com o terreno, Flaps 10, Speed Checked, Flaps 10, quer dizer, Take Off Approach nessa aeronave, né? Que eu já vou liberando o circuito de tráfego. Eu estou visual aqui, cruzando a cabeceira oposta. Fly director off. Flaps full. Speed checked. Flaps full. Giro na base. Landing checklist. Pitot selectors both, propeller full forward, flaps set, external lights on. Landing checklist completed. Stable. Nível de obstáculos, fazendo uma redução. Após o cruzamento da pista, chame solo. Novamente, 121 decimal 9. Cruza a pista naquilo, chama solo 219. Bom dia, Otávio. Desculpa a informação de tráfego, está com isso 2 horas e 17 minutos com rumo nordeste. Mantendo o nível de voo 090, 522. Ciente, gol 2025, prossegue a subida para 370. Gol 2025. Qual for Charlie, distância autorizada até 1.0, abaixo de série, reporte do cancelamento do IFR. Esquerda, pode vibrar a pista, sem solo, em 121 decimal 9. 219, já 31. Engine lights is trouble. Standby power off. Inertial. Air conditioning,
Low idle. Off. Radar off. After takeoff check, landing land. After landing, flaps up. Figuration lever low idle. Shrink set. Neutrals. Transponder standby. Radar off. Inertial bypass. Landing lights off. Strobo off. P2 stall hitch up. Landing checklist completed. After landing checklist completed. So, transponder. Parking brake. Guarda na área, se estabilizar. Cut off. Ventilate. Beacon nav. Off. Unix number 2. 0%, fuel burst off, park checklist, fuel tank selectors 1 on, beacon off, switch belts off, fuel burst off, parking brake shocks on, and in, parking checklist completed. Reporte para o acelerador.